O nosso trabalho ele é voltado para as frutas, né? No mercado, normalmente as frutas elas estragam, né? E aí a gente procurou uma solução, entre aspas, para isso: chá com as cascas de frutas e o brigadeiro com a casca da banana. Em uma pesquisa, eu vi que em 2017 o número do desperdício chegou a 3,9 bilhões nos mercados. Então a gente vê que com isso a gente poderia fazer muito chá e muito brigadeiro. Nosso projeto ele se chama Xigu Chá, é um nome de origem chinesa. Eu já tinha ouvido falar em chá de casca de laranja, que é minha avó. A minha avó, ela sempre falou que fazia bem. Eu sempre vi, ela tinha o fogão a lenha lá na casa dela. Eu sempre via que ela deixava penduradinho ali. Eu sempre perguntava, vó, pra que que é isso? Ah, é bom que é pra gripe, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Até hoje eu passei lá, tinha umas cascas de jabuticaba. Falei, vó, tá secando casca? Ah, é bom pra dor de estômago, não sei o que, não sei o que. Fora o chá, também tem o brigadeiro, né? O brigadeiro é uma coisa que todo mundo gosta. E por que não saudável e reaproveitado de alguma coisa? E não vai leite condensado, só casca. E o que mais, além da casca de banana, o que mais que vocês colocaram no brigadeiro? No brigadeiro, você vai a casca da banana. E nos brigadeiros tradicionais, geralmente o que é usado como a base é o leite condensado, né? E nesse brigadeiro, não. O creme da banana, que ela é batida no liquidificador, ele substitui o leite condensado e fica muito gostoso. E ele tem um cheirinho muito bom de banana, que a hora que você tá fazendo tudo, dá pra sentir bem o sabor e ele é mais saudável, né? E vai manteiga ou margarina Não, também? não vai. Não? Olha, nenhuma Vai, gordura! na verdade, vai uma xícara de leite em pó, pra ele poder dar o ponto. E vocês já tinham em mente esse preparo? A verdade, a gente tinha mais em mente os chás, né? Aí a gente procurou uma outra opção onde poderia ser usada as cascas, né? E tem infinidades de receitas que você também pode fazer e que podem ser vendidas nos supermercados também. E quando você chegou na sala, os alunos que experimentaram, eles já sabiam? Você já contou para eles ou não? É, eu já tinha contado. Eles já sabiam, então não teve essa surpresa. Mas até depois eles vieram me falar: Nossa, seu brigadeiro tem gosto de fruta. Daí eu falei, pois é, ele é feito com a casca de uma fruta, E né? eu não é nem da fruta, é da É da casca da casca. fruta, né? Veja só. Ou você pode aproveitar a fruta, Vani, e Claro, você depois. come a banana, faz o brigadeiro com a casca. Eu faço um reaproveitamento que fica muito bom, inclusive, viu, Jorei? Se Qual, quiser, Vânia? eu te passo a receita. Você compra um abacaxi, deixa ele ficar bem madurinho, assim. Aí você descasca. Ao invés de você jogar a casca fora do abacaxi, você guarda ela. Você pode fazer suco ou então você pode pegar essa casca, colocar para ferver numa panela. Claro que vai açúcar, né? Não é tão saudável se vai açúcar. Mas dá uma geleia, Juarez, que delícia! Bom Acho que vamos demais. ter que fazer esse curso também, Vamos entrar no projeto aí Vamos do entrar no pessoal, né? projeto. Vocês pensaram assim, em mais um outro produto além do chá e do brigadeiro? E aí a gente focou só no chá. E no brigadeiro mesmo. O brigadeiro ainda foi de última hora, né? Porque na verdade o nosso trabalho era somente o chá. Aí, como a gente viu essa receita e a gente gostou muito, aí a gente colocou o brigadeiro junto. O chá de vocês é de casca de laranja ou tem mais? Essa é a casca de laranja e também tem um de casca da maçã com um pouquinho de canela. Tiago, conta pra gente que eles trabalham no supermercados. Como é que funciona essa integração aí entre os alunos, o projeto e o Senac? Eles trabalham no programa de aprendizagem em supermercados. Cumpre 20 horas por semana, sendo dividido em aulas teóricas e práticas no Senac, mais a prática profissional aí nos supermercados da cidade. E o projeto, ele é um projeto integrador. Então, a cada final de bloco, nós temos esse projeto. Nós trouxemos a ideia de reciclagem e reaproveitamento de alimentos do Então, supermercado. teve grupos que fizeram como eles o dos chás, teve grupos de reaproveitamento de sacolas plásticas, sobre desperdício das frutas do hortifruti, produtos de panificador. Então, eles abraçaram a ideia e acabou trazendo vários assuntos interessantes. E, inclusive, o dos chás, com o brigadeiro, foi um deles que chamou bastante atenção. Inclusive, até quando eles levaram o brigadeiro para os funcionários do Senac experimentar, eles não sabiam que era de casca de banana. Ficaram surpresos. Tanto que eu imaginei que dava pra fazer brigadeiro de casca de banana, né? Show. E fora o chá, né, Juarez? Você adorou, né? Você adorou Muito de bom, muito laranja, bom, né? muito bom. Eu gostei dos dois, mas fui mais no de maçã. Mas também aceito os dois, não tem Vai-se problema. embora, né? Aprovado.